Nos coloquemos de pé e com alegria vamos nos preparar para acolher a imagem do nosso padroeiro que neste dia visitou a rua São José. Cantemos. Patriarca venerável, nas palmas, bonito. Viva São José! Viva o nosso padroeiro! Cantemos. Com a Virgem Mãe, o vosso Filho amável. Ó, recebei o nosso puro amor. Toda a igreja. Astros luminosos, lírio de Jessé, vinde pressurosos louvar São José. Astros luminosos, lírios de Jessé, vinde pressurosos louvar. Viva São José! Viva o nosso padroeiro! Viva a nossa comunidade em festa! Viva nosso Senhor Jesus Cristo! Uma salva de palmas para São José! Viva São José! Pressuosos, louvai a São José. Astros luminosos, lírio de Jessé, vinde pressuosos, louvai a São José.
Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, apressai-vos, apressai-vos, apressai-vos em socorro. Oração preparatória. Com humildade e respeito a que nos reunimos, ó Divino Jesus, para oferecer todos os dias as homenagens de nossa devoção ao glorioso Patriarca São José. Vós nos animais a recorrer com toda a confiança aos vossos benditos santos, pois que as honras que lhes tributamos revertem em vossa própria glória. Com justos motivos, portanto, esperamos que vos seja agradável o tributo cotidiano que vimos prestar ao Esposo Castíssimo de Maria, vossa Divina Mãe, e a José, vosso amado Pai adotivo. Ó meu Deus, concedei-nos a graça de amar e honrar a São José, como o amastes na terra e o honrais no céu. E vós, ó glorioso Patriarca, pela vossa estreita união com Jesus e Maria, vós que a custa de vossas abençoadas fadigas e suores, nutristes a um e outro, desempenhando neste mundo o papel do Divino Pai Eterno. Alcançai-nos luz e graça, para terminar com fruto este devoto exercício, que em vosso louvor alegremente começamos, assim seja. Amém. Rezemos juntos. Ó José gloriosíssimo, por todos intercedei, e nos trabalhos da vida, sempre nos favorecei. Ó José gloriosíssimo, ouvi minha oração.
ajudai-me nas fraquezas, a vencer as tentações. Ó José gloriosíssimo, de Deus sempre muito amado, peço-vos, santo bendito, que de mim tenhais cuidado. Ó José gloriosíssimo, ó meu santo protetor, desejo ver-vos na glória, alcançai-mo do Senhor. Juntos, ó José gloriosíssimo, por todos intercedei, e nos trabalhos da vida, sempre nos favorecei. Oferecimento, humildemente prostrado vos imploro e vos suplico, que aceiteis este obséquio que com amor vos dedico. Dai-me daquela pureza com que a Deus tanto agradastes, e também as mais virtudes com que vossa alma adornastes, para que assim, deste modo, chegue minha alma a alcançar esta glória apetecida que jamais há de acabar. Cantemos com devoção e piedade a ladainha de São José.
O Senhor o constituiu dono de sua casa. E fez o príncipe de todas as suas possessões. Oremos. Ó Deus, que por uma providência inefável vos dignastes escolher a São José para esposo de vossa Mãe Santíssima, concedei-nos, nós os pedimos, que mereçamos ter por intercessor no céu o grande patriarca, a quem veneramos na terra como nosso protetor, vós que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Amado Jesus, José e Maria, amado Jesus, José e Maria, assisti-me na hora da última agonia. Amado Jesus, José e Maria, fazei que em paz expire a vossa companhia. Viva São José! Viva! Viva o nosso padroeiro! Viva! Viva o nosso seminário em festa! Viva! Nos preparemos agora para daqui a pouco darmos início à Santa Missa. Oi, som, testando, som. Oi, som, ok. Thank you.
Caríssimos irmãos e irmãs, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Viva São José! Viva nosso padroeiro! Viva Nossa Senhora da Penha! Viva nosso Senhor Jesus Cristo! Irmãos e irmãs, rezaremos esta Santa Missa nas seguintes intenções. Por Naí Jeremias de Macedo, José Carvalho de Macedo Neto, Bolinha e falecidos da família, Francisco Lopes Parente, Maria Eliana Oliveira Campos, Abinadab Arruda Campos, Maria do Carmo Pierre Martins, Francisco Leopoldo Martins, Maria Siebra Oliveira Lopes Liota, por todas as almas de purgatório, por todos os falecidos da família Pereira e amigos, por Francisco Pereira de Melo, Antônio Sérgio Pantabento, Cícero Odilon Bento, Aderson José do Monte, Celestina Bento, Posidônio dos Santos, Luzia Francelina dos Santos e falecidos da família, Cícera Viviane Gregório, Valdízia Laurindo Amorim, 1 ano de falecida, Dona Marieta, 5 meses de falecida, Benedita Francisca Flor, Otacílio Pereira Hora, Cícero Borges, José Marcondes Valdivino de Brito, 3 anos e 8 meses de falecido, e por todas as almas de purgatório, Eridan da Rocha Uchoa, Francisco Gerardo Uchoa Damasceno, Paulo Henrique da Rocha Uchoa, Alonso Correia de Araújo, Joaquim Pereira Sobrinho, Maria Batista, Valdízia Laurindo Amorim, Paula Francisco Pereira da Silva, 7 anos de falecida, Celina Amorim de Franca, 24 anos de falecida, por todas as almas de purgatório, pelas 13 almas benditas, Rena Pinheiro e falecidos da família, Maria Flor, Francisco Dorival Albuquerque, Luzia Lima de Albuquerque, Irineu Nunes, Jefferson Wendon Honório dos Santos, Francisco Silvano Honório, Expedito Paulino da Silva, Manuel Ladeira. Rezamos ainda em ação de graças pela família Campos Parente, por Guilherme Lobo, pela saúde de Francisco Augusto da Silva, pela saúde e recuperação de Dom Magnus, pelo Papa Francisco, por toda a família Pereira e amigos, pela conversão e salvação dos pecadores, por uma graça alcançada a Nossa Senhora e São José, por todos os doentes, pela cura e libertação de Débora Amanda Uchoa Correia, pela aprovação no concurso da Polícia Civil de Débora Amanda Uchoa Correia, pela conversão dos pecadores, pelo aniversário natalício de Nayana Carvalho Capibariba, pelo aniversário natalício de Maria Aparecida Moreira Mariano Chaves. E rezamos em ação de graças também pelos nossos patrocinadores. O Grupo Três Corações, Café Santa Clara e Refresco Frisco, Refrigerante São Geraldo, Fortes Tecnologia e MF Automação Comercial, RV Contabilidade, Uniacelv e Educar, Vidraçaria Glassbox, Crato Tintas, Construtora Saraiva, Office Construtora Limitada, Centro Médico Cori, Geneton do Café Veículos, Juninho da Mídia, Drogarias Feitosa, Ótica Santa Clara, Rafael Branco, Plano Funerário Vida, Pedro Lobo, José Ailton Brasil, Depósito São José Materiais de Construção, Laboratório Vicente Lemos, Plastilona Tapeçaria e Decoração, Toasa Modas, Toasa Móveis, Arisa Silva, Vereador Matheus Leite, José Moura, Casa de Carne Santa Edviges, Posto Seminário, Posto São Bento e Rádio Educadora do Cariri. Senhor, o teu amor fiel para sempre, que os inimigos não triunfam.
das angústias, ó Senhor, livra a tua gente. Senhor meu Deus, a ti eleva a minha alma. Em ti confio e que eu não seja envergonhado. Não se envergonhe quem te põe sua esperança, mas se quem nega por um nada a sua fé. Lembra, Senhor, o teu amor fiel para sempre, que os inimigos não triunfem sobre o povo. De suas angústias, ó Senhor, livra a tua gente. Mostrai-me, Senhor, os teus caminhos e faz-me conhecer a tua estrada. Tua verdade me orienta e me conduza, porque és o Deus da minha salvação. Lembra, Senhor, o teu amor fiel para sempre, que os inimigos não triunfem sobre o povo. De suas angústias, ó Senhor, livra a tua gente. Recorda, Senhor meu Deus, tua ternura e a tua compaixão, que são eternas. Não recorde meus pecados quando jovem, nem te lembre de minhas faltas e delitos. Lembra, Senhor, o teu amor fiel para sempre, que os inimigos não triunfem sobre o povo. De suas angústias, ó Senhor, livra a tua gente. Senhor, é piedade e retidão, e reconduz ao bom caminho os pecadores. Ele dirige os humildes na justiça, e aos pobres ele ensina o seu caminho. Lembra, Senhor, o teu amor fiel para sempre, que os inimigos não triunfem sobre o povo. De suas angústias, ó Senhor, livra a tua gente. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja Deus louvado e amado. Queridos irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos e bem-vindas para juntos celebrarmos essa 16ª noite dos exercícios em preparação à festa de São José. Queremos acolher a todos vocês aqui presentes na igreja do seminário, vocês que rezam conosco de suas casas pelo nosso canal no YouTube, acolher os nossos visitantes de hoje, aqueles que vieram rezar presencialmente aqui conosco, e de modo muito especial, nesta Santa Missa, queremos rezar por todas as famílias da Rua São José,
que acolheu a imagem peregrina de São José nesta manhã, na responsabilidade hoje de Eliane Erandi, da família do senhor Raimundo Alves também dos Santos. Então nós rezamos por todas as famílias da rua São José. E de modo especial, queremos também rezar pela recuperação da saúde do nosso bispo Dom Magnus Henrique e também do nosso seminarista Wellison. Vamos agora nos voltar para a porta principal da igreja e, acolhendo a imagem de São Miguel, queremos também acolher o padre Paulo Evangelista, o pregador da noite de hoje, juntamente com toda a paróquia São Miguel. Quem é da paróquia São Miguel, levante o braço. Olha aí quanta gente, uma salva de palmas. Seja bem-vindo, padre Paulo. Seja bem-vindo à paróquia São Miguel. Cantemos acolhendo a imagem de São Miguel. Saí do poder a campo, Miguel, general invicto, de luz meus seus sequazes, triunfando atrás conflito. Bendito, bendito e louvado seja o príncipe de São Miguel, que por Deus onipotente pelejou contra o céu. E do Verbo de Maria defendeu a Conceição, fez que ficasse vencida de tal monstro a presunção. Bendito, viva São Miguel, seja o príncipe São Miguel, que por Deus onipotente pelejou contra o céu, pelejou contra o céu. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja Deus louvado e amado. Amados e amadas, sejam todos bem-vindos e bem-vindas à nossa liturgia. Iniciemos nossa missa invocando sobre nós o Deus Amor, Santíssima Trindade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. No início de nossa celebração, amados e amadas, convido a todos a olhar para dentro de si, reconhecer suas faltas, seus limites. Diante do Senhor nosso Deus, que nos convida à mesa da palavra, da Eucaristia, que nos chama à conversão, reconheçamos nossas culpas, supliquemos o perdão de nossas faltas. Senhor, que fazeis passar da morte para a vida, quem ouve a vossa palavra, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Ó Cristo, que quiseste ser levantado da terra para atrair-nos a vós, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós.
nos submetestes ao julgamento da vossa cruz. Tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de nós. Que o Pai das misericórdias e Deus de toda consolação tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Senhor nosso Deus, dai-nos por vossa graça caminhar com alegria na mesma caridade que levou vosso Filho a entregar-se à morte no seu amor pelo mundo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do livro do profeta Jeremias. Eis que virão dias, diz o Senhor, em que concluirei com a casa de Israel e a casa de Judá uma nova aliança. Não como a aliança que fiz com seus pais, quando os tomei pela mão para retirá-los da terra do Egito, e que eles a violaram. Mas eu fiz valer a força sobre eles, diz o Senhor. Esta será a aliança que concluirei com a casa de Israel. Depois desses dias, diz o Senhor, imprimirei minha lei em suas entranhas e hei de inscrevê-la em seu coração. Serei seu Deus e eles serão meu povo. Não será mais necessário ensinar seu próximo ou seu irmão, dizendo: conhece o Senhor. Todos me reconhecerão, do menor ao maior deles, diz o Senhor, pois perdoarei sua maldade e não mais lembrarei o seu pecado. Palavra do Senhor. Coração que
seja puro. Dai-me de novo alegria de ser salvo e confirmai-me com espírito generoso. Ensinarei vossos caminhos aos pecadores e para vós se voltarão os transviados. Criai em mim um coração que seja puro. Leitura da carta aos Hebreus. Cristo, nos dias de sua vida terrestre, dirigiu preces e súplicas com forte clamor e lágrimas àquele que era capaz de salvá-lo da morte. E foi atendido por causa de sua entrega a Deus. Mesmo sendo filho, aprendeu o que significa a obediência a Deus por aquilo que ele sofreu. Mas, na consumação de sua vida, tornou-se causa de salvação eterna para todos os que lhe obedecem. Palavra do Senhor. Louvor e glória a ti, Senhor. Cristo, palavra de Deus, Cristo, palavra de Deus, louvor e glória a ti, Senhor. Cristo, palavra de Deus, Cristo, palavra de Deus. Se alguém me quer servir, que venha atrás de mim, que onde eu estiver, ali estará meu servo. Louvor e glória a ti, Senhor. Cristo, palavra de Deus. Cristo, palavra de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, havia alguns gregos entre os que tinham subido a Jerusalém para adorar durante a festa. Aproximaram-se de Filipe, que era de Betsaida da Galileia, e disseram: Senhor, gostaríamos de ver Jesus. Filipe combinou com André e os dois foram falar com Jesus. Jesus respondeu-lhes: Chegou a hora em que o Filho do Homem vai ser glorificado. Em verdade vos digo, se o grão de trigo que cai na terra não morre, ele continua só um grão de trigo, mas se morre, então produz muito fruto. Quem se apega à sua vida, perde-a,
mas quem faz pouca conta de sua vida neste mundo, conservá-la-á para a vida eterna. Se alguém me quer servir, siga-me, e onde eu estou, estará também o meu servo. Se alguém me serve, meu Pai o honrará. Agora sinto-me angustiado. E que direi? Pai, livra-me desta hora, mas foi precisamente para esta hora que eu vim. Pai, glorifica o teu nome. Então veio uma voz do céu. Eu o glorifiquei e o glorificarei de novo. A multidão que lá estava e ouviu, dizia que tinha sido um trovão. Outros afirmavam, foi um anjo que falou com ele. Jesus respondeu e disse, esta voz que ouvistes não foi por causa de mim, mas por causa de vós. É agora o julgamento deste mundo. Agora o chefe deste mundo vai ser expulso. E eu, quando for elevado da terra, atrairei todos a mim. Jesus falava assim para indicar de que morte iria morrer. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Reverendos padres, meus irmãos no ministério sacerdotal, querido povo de Deus, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Nós chegamos ao quinto domingo do tempo quaresmal, nos preparando para a celebração da Páscoa do Senhor. E a Sagrada Liturgia nos convida a contemplar a realização da promessa de Deus de que estabeleceria uma aliança definitiva com o seu povo. Quando nós tomamos as Sagradas Escrituras, nós percebemos como Deus foi estabelecendo uma relação com o seu povo a partir da imagem do pacto que o homem estabelece com a mulher, a partir de uma aliança. Durante toda a história da salvação, nós vemos inclusive Deus utilizando dessa imagem para falar do modo como Ele estabelece uma relação com o seu povo. Nós vemos, há uns dias aí atrás, alguns domingos aí atrás, nós refletimos como Deus fez uma promessa que não destruiria outra vez o seu povo depois do dilúvio. Já era de algum modo uma aliança que Deus estabelecia com o seu povo e deixou nos céus o sinal deste pacto sagrado, desta aliança, o arco da sua aliança. Depois nós vemos como Deus estabeleceu uma aliança mais pessoal com Abraão, depois do sacrifício de Isaac. E a grande aliança que marca profundamente a história do povo de Deus, que é aquela que Deus estabelece com o seu povo depois de tirá-lo da terra da escravidão, nós encontramos no livro do Êxodo, lá pelo capítulo 19, 20, Deus fazendo essa aliança com o seu povo depois de tirá-lo da terra da escravidão. E nesses pactos sagrados, nessas alianças que Deus estabeleceu com o seu povo, Ele sempre foi fiel de sua parte. Deus nunca foi infiel à sua aliança. Deus sempre demonstrou o seu amor, a sua misericórdia, a sua predileção por Israel. Mas Israel muitas vezes foi incapaz de cumprir a sua parte nesse pacto sagrado com Deus. O povo caía nas infidelidades. Esta semana todos nós ouvimos quinta-feira
como a palavra de Deus nos apresentava o povo sendo corrompido e construindo para si deuses segundo a sua imagem, semelhança e seu desejo, o bezerro de ouro. Mas o Senhor, que é fiel à sua palavra, prometeu hoje na profecia de Jeremias, mas em outro momento através de Isaías: eu estabelecerei com o meu povo uma aliança eterna, um pacto sagrado, um pacto sagrado e um pacto eterno eu estabelecerei com esse povo. E se este povo, tendo nas mãos as tábuas da lei, não foi capaz de viver com fidelidade a sua parte na aliança, nesses dias eu imprimirei no seu coração a minha lei. Amém? Sim, porque se a lei de Deus está impressa na alma da pessoa, se ela não foi simplesmente ouvida pelos ouvidos, mas absorvida pelo coração, ela se transforma no jeito de ser da pessoa no mundo. E Deus marcou um encontro com o seu povo, não em um lugar, mas um encontro numa pessoa, nosso Senhor Jesus Cristo. Em Jesus, Deus marca uma história com a humanidade, porque Jesus, conforme nós rezamos diante do Santíssimo, é verdadeiro Deus e verdadeiro homem. No homem Jesus Cristo, Deus estabeleceu a sua aliança. Nele nós conseguimos aquilo que por nossas próprias forças nós não conseguimos. Se os homens não foram fiéis a Deus, se eles não obedeceram às suas ordens, se eles esqueceram os seus mandamentos, Jesus traz esses mandamentos dentro de si e busca em toda a sua vida não fazer a sua vontade, mas a vontade do Pai que o enviou. Como um grão caído na terra que morre para si mesmo. A glória de Cristo está em fazer a vontade do Pai, mesmo para cumpri-la, tendo passado por sofrimentos, por fortes provações, lágrimas e dor, como lembrava a segunda leitura retirada do livro dos Hebreus. Não foi fácil para Jesus viver a fidelidade da aliança. Nós vemos, por exemplo, quando nosso Senhor está no seu sofrimento agonizante, lá no Horto das Oliveiras, no Getsêmani, chorando e rezando, como Jesus em agonia suprema, conforme afirma um dos evangelhos sinóticos, suava sangue e rezava: Pai, se possível, afasta de mim esse cálice. No entanto, que não seja feita a minha, mas a tua vontade. E na sua fidelidade até o fim, Jesus estabeleceu a aliança eterna, definitiva, absoluta, entre nós e Deus. Amém? Na última ceia, nosso Senhor já falava disso. Depois de tomar o cálice, render graças a Deus, deu aos seus discípulos dizendo: tomem todos e bebam, este é o cálice no meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança. A aliança eterna, definitiva entre a humanidade e Deus, já foi selada para sempre, não no sangue de bodes e carneiros, mas no sangue do Filho obediente até a morte e morte de cruz. Gente, cada vez que nós celebramos a Santíssima Eucaristia, cada vez que nesse altar nós nos alimentamos do corpo e sangue de Cristo, nós deveríamos outra vez pedir a Jesus:
renove em mim a fidelidade à aliança com Deus. Que eu seja fiel, que eu não traia o meu Deus, que eu não renegue a minha fé, que eu não abandone a minha fé, mas que eu seja fiel na aliança que estabeleci com o Senhor. Portanto, irmãos, nesta liturgia peçamos ao Senhor que nos dê a graça da fidelidade, a fidelidade a esse Deus, que por amor de nós e para estabelecer conosco a aliança eterna, não poupou o próprio Filho, que com o sacrifício do seu Filho nos redimiu e nos salvou, para que nós sejamos para sempre o seu povo, porque para sempre Ele é o nosso Deus. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado e amado. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na ressurreição da carne, na vida eterna. Caríssimos irmãos e irmãs, oremos a Deus nosso Pai, que gravou a sua lei no íntimo dos corações, e peçamos-lhes a graça de o conhecer sempre melhor, dizendo com alegria: ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Pelos bispos, presbíteros, diáconos e catequistas, para que falem aos homens do amor que Deus lhes tem e da esperança pascal que o seu Filho trouxe ao mundo, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Por todos os povos da terra, para que vivam em paz e se desenvolvam na justiça, no respeito e na compreensão mútua, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Por todos aqueles que desejam ver Jesus, para que os cristãos os levem até Ele, pela forma como vivem o Evangelho, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que trabalham e se cansam pelos outros, para que recordem sempre que o grão lançado à terra, morrendo, produz fruto abundante, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos fiéis da nossa comunidade paroquial, para que sigam a Cristo e o sirvam nos mais pobres, nos doentes e nos que sofrem, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Cada um no silêncio do seu coração eleva ao Senhor sua prece e sua oração. Deus nosso Pai, escutai aqueles por quem o vosso Filho aceitou cair na terra e morrer, e fazei brotar em nossos corações o desejo de seguirmos os seus passos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos agora acolher o baú com as ofertas dos moradores da rua São José, hoje na responsabilidade de Eliane e Erandi. Sê bendito, Senhor, para sempre, pelos frutos das nossas jornadas, repartidos na mesa do reino,
anunciam a paz almejada. Senhor da vida, Tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a Tua mesa, em Ti buscamos ressurreição. Seja bendito, Senhor, para sempre. Pelos mares, os rios e as fontes nos recordam a Sua justiça, que nos leva a um novo horizonte. Senhor da vida, Tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a Tua mesa, em Ti buscamos ressurreição. Sê bendito, Senhor, para sempre. Pelas bênçãos, qual chuvas torrentes, Tu fecundas o chão desta vida, que abrigam a nova semente. Senhor da vida, Tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a Tua mesa, em Ti buscamos ressurreição. Sê bendito, Senhor, para sempre. Pelos frutos das nossas jornadas, repartidos na mesa do Reino, anunciam a paz almejada. Senhor da vida, Tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a Tua mesa, em Ti buscamos ressurreição. Sê bendito, Senhor, para sempre. Pelos mares, os rios e as fontes nos recordam a Tua justiça, que nos levam ao novo horizonte. Senhor da vida, Tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a Tua mesa, em Ti buscamos ressurreição. Sê bendito, Senhor, para sempre. Pelas bênçãos, qual chuvas torrentes, Tu fecundas o chão desta vida, que abriga uma nova semente. Senhor da vida, Tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a Tua mesa, em Ti buscamos ressurreição. Senhor da vida, Tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a Tua mesa, em Ti buscamos ressurreição. Orai, orai, amados e amadas, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Ouvi-nos, Deus Todo-Poderoso, e concedei que vossos fiéis, impregnados pelos ensinamentos da fé cristã,
sejam purificados pela ação deste sacrifício, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Vós quisestes que vos rendêssemos graças por meio da abstinência, para que por ela nós, pecadores, moderemos nossos excessos e, partilhando o alimento com os necessitados, sejamos imitadores da vossa bondade. Por isso, com a multidão dos anjos, nós vos glorificamos com um hino de louvor, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana nas alturas, hosana. Bendito aquele que vem em nome do Senhor. Bendito aquele que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, das vidas e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir para vós um povo, que vos ofereça em toda parte do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Por isso, ó Pai, nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, que nos mandou celebrar estes mistérios. Enviai o vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, pronunciou a bênção de ação de graças e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando agora, ó Pai, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua gloriosa ressurreição e ascensão ao céu,
E enquanto esperamos sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oblação da vossa igreja e reconhecei nela o sacrifício que nos reconciliou convosco. Concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, repletos do Espírito Santo, nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito nos una num só corpo. Que o mesmo Espírito faça de nós uma eterna oferenda, para alcançarmos a herança com os vossos eleitos. A Santíssima Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos santos apóstolos e gloriosos mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. Nós vos suplicamos, Senhor, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa igreja, que caminha neste mundo, com o vosso servo, o Papa Francisco, e o nosso bispo Magnus Henrique, com os bispos do mundo inteiro, os presbíteros e diáconos, os outros ministros e o povo por vós redimido. Atendei propício às preces desta família, que reunistes em vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas, dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. Por ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Pelo Espírito Santo que ora em nós e por nós, elevemos nossas mãos ao Pai e rezemos juntos a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo.
a paz, dai-nos a paz, dai-nos a vossa paz, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, eis aqui Jesus, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo de Cristo que vamos receber nos guarde para a vida eterna. Amém. Agora o tempo se cumpriu, o reino já chegou. Irmãos, convertam-se e creiam firmes no Evangelho. Agora o tempo se cumpriu, o reino já chegou. Irmãos, convertam-se e creiam firmes no Evangelho. Feliz aquele homem que não anda conforme os conselhos dos perversos. Agora o tempo se cumpriu, o reino já chegou. Irmãos, convertam-se e creiam firmes no Evangelho. Agora o tempo se cumpriu, o reino já chegou. Irmãos, convertam-se e creiam firmes no Evangelho. Quem não entra no caminho dos malvados, nem junto aos zombadores vai sentar-se. Agora o tempo se cumpriu, o reino já chegou. Irmãos, convertam-se e creiam firmes no Evangelho. Agora o tempo se cumpriu, o reino já chegou. Irmãos, convertam-se e creiam firmes no Evangelho. Mas encontra seu prazer na lei de Deus e medita dia e noite sem cessar. Agora o tempo se cumpriu, o reino já chegou. Irmãos, convertam-se e creiam firmes no Evangelho. Agora o tempo se cumpriu, o reino já chegou. Irmãos, convertam-se e creiam firmes no Evangelho. Eis que ele é semelhante a uma árvore que à beira da torrente está plantada. Agora o tempo se cumpriu, o reino já chegou. Irmãos, convertam-se e creiam firmes no Evangelho. Agora o tempo se cumpriu, o reino já chegou. Irmãos, convertam-se e creiam firmes no Evangelho. Ela sempre dá frutos a seu tempo e jamais as suas folhas vão murchar. Agora o tempo se cumpriu,
o reino já chegou. Irmãos, convertam-se e creiam firmes no Evangelho. Felizes os que vêm ao banquete do Senhor. Em sua mesa somos irmãos, um só corpo e coração. Jesus que vem ao banquete do Senhor. Em sua mesa somos irmãos, um só corpo e coração. O teu corpo é alimento repartido de nós, o milagre que nos sustenta, nos permite tocar o céu. Felizes os que vêm ao banquete do Senhor. Isso amém. Somos irmãos, um só corpo e coração. Felizes os que vêm ao banquete do Senhor. Em sua mesa somos irmãos, um só corpo e coração. O teu sangue nos traz a vida que floresce no lenho da cruz, sacrifício que nos transforma, realiza em nós a banquete do Senhor. Em sua mesa somos irmãos, um só corpo e coração. Feliz Jesus que vem ao banquete do Senhor. Sua mesa somos irmãos, um só corpo e coração. Tua igreja exultante espera o banquete que não findará no teu corpo e no teu sangue. O mistério do amor se dá. Felizes os que vêm ao banquete do Senhor. Em sua mesa somos irmãos, um só corpo e coração. Felizes os que vêm ao banquete.
e coração. Oremos. Concedei, ó Deus Todo-Poderoso, que sejamos sempre contados entre os membros de Cristo, cujo corpo e sangue comungamos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Um instante para os comunicados. Boa noite. Viva São José! Viva os devotos de São José! Viva São Miguel Arcanjo! Viva nosso Senhor Jesus Cristo! Queremos dar alguns avisos dessa nossa noite de hoje. Lembrar das camisas. Você ainda que não pegou a camisa, que encomendou, você pode ir lá no final pegar sua camisa. Lembrar do devocionário a São José, ainda temos ali, você pode levar para casa como uma lembrancinha da festa de São José. E a nossa lojinha de artigos religiosos está com algumas novidades de hoje. Lembrar também da campanha do cofre para as flores do Andor de São José e do altar para o dia 19. A equipe já preparou o projeto, está bem bonito o projeto para o Andor de São José e para o altar no dia 19. Na nossa atração social de hoje, nós vamos, depois de rezar, de participar da festa da novena e da celebração Santa Missa, nós vamos ter uma animação bem bacana. O Padre Paulo vai estar lá na nossa parte social, né? Ah! Isso é sinal que o povo vai, viu, padre? Tá vendo? Então, o Padre Paulo vai fazer um momento de louvor, né, no final da celebração, lá na nossa parte social. Lembrar da nossa quermesse, ao final você vai escutar, vai louvar junto com o Padre Paulo e também vai passar a nossa barraca do santo, né, para ajudar a barraquinha do santo, tá bom? E vamos ter o bingo, então no final da noite de hoje nós vamos ter o bingo de São José, tá bom? Da nossa quermesse. E por fim, lembrar dos nossos patrocinadores que estão nos ajudando na festa de São José 2024. Grupo Três Corações, Café Santa Clara, Refresco Frisco, Refrigerante São Geraldo, Fortes Tecnologia, MF Automação Comercial, RV Contabilidade, Uniacel Instituto Educar, Vidraçaria Glass Box, Crato Tintas, Construtora Saraiva, Office Construtora Limitada, Centro Médico Cori, Geneton do Café Veículos, Drogarias Feitosa, Ótica Santa Clara, Rafael Branco, Plano Funerário Vida, Pedro Lobo, José Ailton Brasil, Depósito São José Materiais de Construção, Laboratório Vicente Lemos, Plastilona Tapeçaria e Decoração, Toasa Modas e Toasa Móveis, Arilza Silva, Matheus Leite, vereador, José Moura, Casa de Carne Santa Edviges, Posto Seminário, Posto São Bento, Juninho da Mídia e a Rádio Educadora do Cariri, a porta-voz da Diocese de Crato e que faz a cobertura oficial da festa de São José. Até amanhã e uma boa noite. Então, queridos, estamos concluindo já a 16ª noite dos exercícios em preparação à festa de São José. Já estamos caminhando para os momentos finais. Temos agora apenas 2 noites e o grande dia 19, o dia de São José, o dia do nosso padroeiro. Então hoje a nossa gratidão, de modo muito especial, às famílias da rua São José, pela acolhida de manhã, a imagem peregrina de São José, hoje na responsabilidade de Eliane e Era de Macedo. Então, nosso muito obrigado a todas as famílias, aqueles que ajudaram no café comunitário, no caldo,
a família do seu Raimundo Alves dos Santos. Então, a nossa gratidão a todos os moradores da Rua São José, que hoje tiveram a graça de passar o dia com a imagem na rua, lá na casa da família de Eliane Macedo e Erandi. Então, vamos dar uma calorosa salva de palmas à Rua São José, que são os responsáveis da noite de hoje. O nosso muito obrigado também à paróquia São Miguel pela presença. Mais uma vez, fique de pé, a paróquia São Miguel. Olha aí, obrigado, Padre Paulo Evangelista, pela presença do Senhor na sua paróquia, ao Grupo REC que animou a celebração. E leve, Padre, uma lembrança da nossa festa, para que São José lhe abençoe. Vamos mais uma vez ao Padre Paulo, o nosso... A nossa gratidão também às paróquias que hoje nos visitam. Então, hoje nós temos aqui a caravana da minha paróquia de origem, a paróquia dos seminaristas Mateus e Wilder, lá a paróquia Nossa Senhora das Dores de Jamacaru. Quem veio de Jamacaru, levante o braço. Olha ali, também uma salva de palmas à nossa paróquia de Nossa Senhora das Dores, a minha paróquia, a paróquia dos seminaristas Wilder e Mateus. As comunidades lá da paróquia Nossa Senhora das Dores, lá de Santo Afonso, né, do Aleixo, obrigado pela presença. De São Pedro do Coité, Nossa Senhora do Cercadinho, também a comunidade da Pinheira, o meu irmão Edival, que está ali presente também, comunidade do Banco de Areia, a comunidade do Padre Rafael, comunidade da Extrema, vi que o irmão do Padre Rafael também está aí. Então, muito obrigado a presença de vocês nesta noite, que vieram lá de Jamacaru, da paróquia Nossa Senhora das Dores, e tantas pessoas que também estão rezando conosco todos os dias pelo nosso canal do YouTube. Agradecemos também a visita da paróquia São Raimundo Nonato de Vaze Alegre, a comunidade do seminarista Bruno Panta, a comunidade do Mameluco. Fique de pé, aqui a família do nosso seminarista. Uma salva de palmas aos pais do seminarista Bruno Panta. E esses dias eles fizeram um movimento lá na comunidade do Mameluco, fizeram um bingo de um carneiro e trouxeram uma doação de R$ 1.600 para o seminário. Muito obrigado, seu Josa, muito obrigado, seu Zé de Pacidônia, os avós também do nosso seminarista, obrigado pela presença. Todos os anos eles vêm, faz esse movimento lá na paróquia e traz essa doação para São José. Que Deus abençoe a família de vocês. Muito obrigado. Temos também aqui uma comunidade que veio lá do sítio Monte Alegre, a comunidade Nossa Senhora de Fátima, a paróquia Sagrada Família. Quem é do sítio Monte Alegre? Levante o braço. Estão lá no saguão, uma comunidade que o seminarista, ou que o jovem Luiz trouxe, né, lá do sítio Monte Alegre. Muito obrigado também pela presença de vocês. Vi também ali na comunhão que tem pessoas que vieram lá da cidade de Barbalha, da paróquia Santo Antônio. Então, lá atrás também, um obrigado pela presença, a minha afilhada, a família dela, com a Madre Mariana. Então, muito obrigado também pela presença de vocês hoje aqui. Hoje, nós agradecemos a Deus também nesta missa, pelo dom da vida de Nayana Carvalho Capibaribe, que é a sobrinha de Eliane Macedo, de Eradi, né, onde a imagem de São José hoje estava. Ela está fazendo aniversário. Nossos parabéns, que Deus abençoe. Agora, preste atenção para a nossa programação nesses últimos dias. Então, como disse, já estamos caminhando para os momentos finais. Amanhã, domingo, não às 5h30, mas às 6h30, nós teremos a Santa Missa. O Padre Amós presidirá a Santa Missa de 6h30 da manhã,
E logo após a Santa Missa, nós sairemos com a imagem de São José para a paróquia Sagrado Coração de Jesus. Amanhã São José vai visitar a casa do filho. E o filho, à noite, juntamente com o pároco, o nosso pároco, o padre George, descerá para celebrar a Santa Missa amanhã às 19 horas. Então, todos estão convidados para amanhã, 6h30 da manhã, a Santa Missa. Depois da missa, sairemos até a paróquia Sagrado Coração de Jesus. Lá passará todo dia a imagem de São José e à noite a paróquia Sagrado Coração de Jesus descerá, juntamente com o padre George, para a celebração da Santa Missa, amanhã às 19 horas. 18h30, os exercícios. Amanhã faremos a homenagem aos falecidos, aquelas pessoas que, de certa forma, tiveram uma ligação aqui a esta casa, ao nosso seminário. Então faremos a homenagem amanhã, antes da missa, aos nossos entes queridos falecidos. E hoje também nós agradecemos a noite de hoje, a noite dos agricultores, todos aqueles que participaram desta celebração. Na segunda-feira, a última noite dos exercícios de São José, pela manhã, sairemos com a imagem de São José para a rua Manuel Macedo, na responsabilidade de Cícero Francisco. À noite, estará aqui conosco o padre Acúcio para presidir a Santa Missa no último dia dos exercícios a São José. Então, padre Acúcio, dia 18, segunda-feira, o pregador da noite. E lembrando aos homens, também na segunda-feira, às 11 horas da noite, a missa com os homens para terminar meia-noite, do dia 19 às 0 horas, para o Grande Viva, aqui no patamar da igreja. Então queremos esta igreja cheia de homens, e as mulheres ficam em casa, tá bom? Vai ser só os homens, 11 horas. Então 11 horas, a noite dos homens, dia 23, ou dia 18, às 23 horas, a missa aqui com o padre Ricardo. E no dia 19, dia de São José, os nossos horários de missa aqui no seminário. A primeira missa, às 6h30 da manhã, o padre Gilberto, reitor do seminário propedêutico, presidirá esta Santa Missa. Às 9 horas da manhã, a missa solene, presidida por Dom José Vicente, o bispo da Diocese de Salgueiro. Então, Dom José Vicente virá presidir a missa das 9 horas da manhã. E às 4 horas da tarde, a última missa, presidida por Padre Francisco Otaviano, o reitor do seminário da Diocese de Quixadá, onde estudam os nossos seminaristas do curso da teologia. Então, Padre Otaviano virá celebrar a Santa Missa e, logo após a missa, a grande procissão com a imagem de São José. Desde a semana passada, já que os nossos seminaristas, que a equipe, já está trabalhando no Carrandô de São José. Vai ser bonito. Então, mas para ficar mais bonito ainda, você precisa fazer a sua oferta para a compra das flores. Lá na saída, junto à imagem de São José, lá tem um cofre. Você pode colocar a sua ajuda, que aquela ajuda que você coloca ali vai ser para as flores, tanto do altar de São José, como também do Carrandô. E aí, quando você vê o Carrandô de São José bem bonito, aí você vai dizer: eu ajudei. Está assim bonito porque eu ajudei São José sair bem bonito da casa dele para visitar as ruas do nosso bairro. Então, faça a sua contribuição, ajude. As flores, você sabe, é muito cara, né? E o Carrandô também está ficando muito bonito. Então, faça a sua colaboração para as flores e para o nosso Carrandô de São José. Todo mundo vai ficar encantado quando ver
com aquela multidão que é a procissão e ver a beleza do carrandô que os nossos seminaristas estão preparando. Então, faça a sua doação. Passe lá no cofre e deposite a sua ajuda. Como também, leve o bloquinho ainda da rifa. Quem ainda não adquiriu o sorteio do dia 19, apenas R$5. Você poderá ganhar R$2.000 no primeiro prêmio, um garrote no segundo prêmio, R$1.000 no terceiro prêmio, outro garrote no quarto prêmio e R$500. Apenas R$5 o bilhete. Ou então o bloquinho ali com nossos seminaristas também, R$50. Você comprando vai estar ajudando a gente a pagar a reforma do telhado desta parte que nós estamos fazendo no nosso seminário, melhorar também o sistema de ventilação, se Deus quiser, na festa do próximo ano, vocês não vão precisar mais do abanador, né, nem do leque, nem da toalhinha, porque nós vamos aumentar os ventiladores aqui da capela e queremos melhorar o sistema de ventilação aqui da capela também. Para vocês virem para a festa de São José, poder rezar sem precisar ficar se abanando, né? Sem precisar ficar enxugando o calor. Mas para isso, também precisam colaborar. Compre a rifa, compre o sorteio, ou então, se você quiser ganhar aquele quadro de São José, nós vamos sortear no dia 19. Esta é a réplica do quadro centenário que nós temos aqui no nosso seminário. Olha que beleza. Não é bonito esse quadro? Quem quer ganhar? Oh, pois para você ganhar, você tem que colocar R$10 no envelope. Ali tem os envelopes. Coloca o seu nome. Coloca o valor de R$10, o seu telefone. E aí, dia 19, nós vamos fazer o sorteio. E depois vamos fazer a entrega. Né, o padre vai deixar na sua casa, se for aqui perto. Né? Se for longe, se pagar a passagem, o padre vai também. Né? Mas o padre vai entregar na casa da pessoa que ganhar este quadro. Eu vou lá, faço questão de ir deixar e de entronizar na casa, né, esta imagem, este quadro de São José, a réplica aqui do nosso seminário. Então, para quem desejar, querer ganhar, tem que contribuir com R$10, coloca o nome e o telefone. E aí, dia 19, nós vamos saber quem vai levar, para onde o padre vai levar este quadro de São José e vai abençoar a casa no dia da entrega. Tá bom? E vamos estar divulgando também a ida à casa para a gente levar este belo quadro, a réplica deste quadro centenário. Vamos agora ficar de pé, mas antes passar o resultado de ontem, o resultado diário das entradas da barraca, intenções, baú de São José, coletas, artigos religiosos, camisas, o bingo e os envelopes. Ontem deu um valor da noite de R$2.385,20. Uma salva de palmas à noite de ontem. Muito obrigado pelo valor de vocês, ontem pela noite e pela organização. Cantemos agora bem bonito o hino do nosso padroeiro, o hino de São José. Eis-nos aqui, patriarca venerável, para render os feitos de louvor. Com a Virgem Mãe, o vosso filho amável, ó, recebei o nosso puro amor. Ó, Virgem Mãe, o vosso filho amável, ó, recebei o nosso puro amor. Toda a igreja! Achos luminosos, lírios de Jessé, vinde pressurosos, astros luminosos, lírios de Jessé, vinde pressurosos louvar
São José. Viva São José! Viva! Viva o nosso padroeiro! Viva os devotos de São José! Viva! Viva São Miguel! Viva! Viva nosso seminário em festa! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Olha aí, faça como essas nossas irmãs ali, tá vendo? Elas já estão colocando ali os 10 reais, já está colocando o valor, pode ser que elas sejam sorteadas, mas estão colaborando. Muito obrigado. Com o Padre Paulo agora, a bênção final da Santa Missa. Abençoai, Senhor, o vosso povo que espera o dom da vossa bondade e realizai os desejos que foram inspirados pela vossa generosidade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Abençoe-vos o Deus todo misericordioso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Nossa gratidão ao Padre Reitor, Padre Luciano, que nos convidou para esta liturgia. Gratidão pessoal da paróquia que veio. E agora, depois da missa, todo mundo ficar para louvar o Senhor. E de em paz, e o Senhor vos acompanhe. Demos graças a Deus. Conduzidos, conduzidos, conduzidos a este deserto, Deus nos chama à libertação. Da diferença e divisão, onde está tua irmã, teu irmão? Eis a hora, o reino está perto, crê na palavra e na conversão. Vós sois todos irmãos e irmãs, é palavra de Cristo Senhor. Pois a fraternidade humana deve ser conversão e valor. Seja este um tempo propício para abrir-nos enfim ao amor. Já louva ali, viu? Por 90 e tantos anos. Pronto. Boa noite. Nós estamos aqui celebrando a 16ª. Nós estamos aqui com o Padre Paulo, ele que celebrou para nós a 16ª noite de celebração dos nossos exercícios e da nossa novena em honra a São José. Bem-vindo, Padre, é um prazer tê-lo aqui conosco hoje. E eu tenho duas perguntas muito rápidas para te fazer. Primeiramente, qual é a sensação do Senhor em estar aqui novamente, aqui que foi sua casa de formação, celebrando mais um ano da festa de São José? Muito bem, boa noite àqueles que estão nos assistindo. Para nós é uma alegria podermos voltar, de vez em quando a gente está por aqui pela casa, mas poder celebrar na festa de São José, uma vez que nós muitas vezes ajudamos nos exercícios, na animação do povo, nas procissões e tudo. O retorno à casa de formação é sempre um reencontro com o nosso caminho vocacional, com a nossa história vocacional, com o caminho que nós fomos construindo. Também uma reanimação da nossa vocação sacerdotal e da nossa devoção, carinho, afeto e o significado de São José na vida de toda a Igreja. Padre, eu gostaria que agora o senhor deixasse uma mensagem para quem está em casa nos assistindo
e convidasse para vir prestigiar os últimos dias de festa de São José. Muito bem, para você que está nos acompanhando, nós gostaríamos de convidá-lo para vir, né, durante esses últimos dias participar dos festejos em honra de São José, nosso querido padroeiro. Venha, porque aqui é um lugar da gente encontrar com Cristo vivo na palavra, na Eucaristia, na igreja. Também é um lugar das vocações sacerdotais e você pode encontrar-se com Deus aqui. Venha fazer sua experiência de fé muito bonita, renovar a nossa fé católica pela intercessão do patriarca da igreja, São José. Padre, muito obrigada pela sua participação aqui conosco hoje, obrigada pela celebração. Que Deus e São José te abençoem grandemente e fortaleçam cada vez mais o seu ministério. Muito obrigada. Amém, Deus abençoe. Muito obrigada a quem está nos acompanhando durante esse período. E eu gostaria de avisar que amanhã São José irá para a Igreja do Sagrado Coração de Jesus, a nossa paróquia, e celebrará a Santa Missa de amanhã, o Padre George, o nosso pároco. Muito obrigada pela audiência. Boa noite.